Sejam bem-vindos a mais um programa do Minha Mãe na Costura. Eu sou Maria Cordeiro e faço o programa de hoje. O programa de hoje vai contar com a parceria da Riviera, que fornece pra gente estes plásticos lindos das necessaires que a gente fez aqui. Olha que bacana. Olhem que legal. E aí você coloca ele aqui, ó. Tem duas necessaires e mais dois espaços para colocar. E é só fechar essa malinha. É uma mala para viagem, para colocar os acessórios. Não esqueçam de baixar o molde na descrição do vídeo e de participar comigo assistindo o vídeo e compartilhando. O seu compartilhamento é super especial pra gente e muito importante. Vamos lá? Vem comigo! Então, começando esse vídeo de hoje, eu tenho aqui o plástico cristal, a parte da estampa, né, o que foi estampado, que é a parte fosca, vai ficar para dentro e a parte bem brilhante vai ficar para fora. Eu dobrei ele ao meio, tanto na horizontal quanto na vertical, marquei um pontinho com uma caneta. Aí eu vou fazer a mesma coisa com o velcro que eu vou utilizar só para marcar esse meio aqui, para colocar meio com meio. Aí eu vou vir aqui, olha, e vou fazer a aplicação desse velcro nesse material, que na verdade é o fundo. Ó, eu já tenho uma aqui toda pronta. Aí eu tenho aqui o fundo, tá? Com o velcro. Então eu venho colocando ele aqui no lugar. Vamos lá. Já coloquei aqui pra dentro, eu vou dar um nó. Eu já ensinei isso a vocês, que é pra não soltar o velcro conforme for utilizando. Eu faço isso em todas as partes, porque pode acontecer dele ir soltando, porque não amarrou. Eu tenho quatro partes, duas do começo e duas do final. E aí eu amarro três, quatro vezes pra ficar bem amarradinho. Vou deixar um rabinho dessa vez bem pequenininho. Ela é toda transparente, tá? Já tá aplicada aqui. Agora, nessa parte aqui menor, eu vou aplicar o zíper. Vou dobrar ele aqui, deixa eu tirar, posso soltar ele. E aí eu vou vir aqui e vou dobrar esse zíper, vou dar um picotezinho. Vou fazer a mesma coisa aqui na minha... no meu plástico cristal. Vou fazer isso em todos os lados. Eu vou aplicar o zíper na parte menor, de 34 centímetros. Então, aqui o meio do zíper. Tá aqui. Vai encaixar aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou costurar um debrum aqui primeiro, pra me facilitar, porque hoje eu tô sem meu calcador aqui de teflon. Eu quebrei ele. Aí eu vou costurar isso aqui primeiro, pra poder me facilitar no fechamento, tá? Senão ele não desliza de jeito nenhum, fica ruim, né? Eu uso o calcador de teflon, mas eu sem querer quebrei o meu. Vamos lá. Esse debrum aqui que eu coloquei, ele vai ter, como aqui tem 34 centímetros, eu fiz com 36 para cortar, né, nas pontinhas, por 5 centímetros de largura. Aí eu dobro, né, para ficar um acabamento bonitinho. Eu venho aqui, ó, agora e faço assim, ó, os cortes pra ele ficar com o acabamento bem direitinho mesmo. E aí não ter problema lá na hora de colocar o zíper.
tá? A gente tira os fiapinhos pra ficar bem bonitinho, tá? Só pra que vocês possam ver. Aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou vir aqui, ó, já coloquei. Só dar uma separadinha pra não pegar no carrinho, tá? Não deixa ele ficar muito rente ao material. Agora chegou a hora, já tá aqui colocado, chegou a hora de colocar o cursor aqui, ok? Eu vou deixar o link do blog como colocar o cursor aqui no zíper e também como fazer o viés, que no caso aqui eu fiz um debrum. E aí, nessa próxima etapa, eu já vou colocar ele assim pra dentro pra me facilitar, tá? Já coloquem ele do avesso pra ficar direitinho, tá? Agora é só colocar e seguir em frente. É, costurei ela aqui no cantinho, estão vendo? Aí eu venho aqui, coloco aqui, vou virar ela e aí eu vou fazer aquelas abinhas do lado para facilitar quem abre a necessaire, né? Dando assim, ó, eu vou dar uma dobradinha. Eu deixei a costura no meio, dobrei aqui. Eu dou um pequeno corte, colocar bem aqui no zíper, estão vendo, ó? No meio mesmo do zíper. E o zíper tá bem no meio, aonde tá, ó, do outro lado tá o velcro. Aí o zíper tá bem no meio dessa minha montagem, certo? Coloquei de um lado e de outro as abinhas para o puxador. E aí eu vou vir aqui e vou passar uma costura bem aqui, ok? Pra fazer o próximo passo. Vamos lá. Eu passo essa costurinha pra me firmar bem essa parte daqui, tá? Ó, tá vendo? Ela ficou assim, parece um estojo grandão. Eu venho com a minha régua aqui, ó, e marco dessa linha que eu fiz de costura, eu marco 7 centímetros pra cá e 7 centímetros pra cá. Sendo que aqui eu vou marcar 7 centímetros a partir da minha costura. E aqui eu vou marcar a partir da borda. Eu vou marcar ele aqui, ó, 7 centímetros... para fazer a caixinha de leite. Então, ficou marcado a partir da borda 7 centímetros e para cá, dessa borda aqui, 7 centímetros. A gente vai repetir 4 vezes nos 4 cantos. Vamos lá. Feita a marcação, a gente vem aqui, ó, e corta ele para tirar essa caixinha de leite. Antes de fazer qualquer acabamento. Ficaram esses acabamentos aqui. Eu vou vir aqui, eu vou medir um pedacinho do debrum, vou cortar e vou fazer o acabamento em cada uma dessas pontas aqui aonde tá o zíper. OK? Dobrando aqui, ó, ao meio. Eu não preciso dobrar ele porque vai vir o restante do acabamento. Senão ele vai ficar muito, muito grosso, tá bom? Então, é só mesmo pra poder ficar bonitinho o acabamento. Vamos lá. Dobrar pro outro lado, ó. Dobrou pro lado de cá, ok? Vamos repetir essa mesma ação no lado daqui. Agora a gente vem aqui e abre a necessaire assim, ó, nessa posição. E ela tem que ficar toda alinhada, ok? Vai fazer isso nas 4 pontas, tá vendo? Ela vai ficar alinhada assim.
E essa necessaire, ela é muito legal porque ela cabe muita coisa. Então, para viagem, não existe coisa melhor do que esse tipo de necessaire. Você leva muito material, né? Muito produto. Às vezes você quer levar. É, eu já fiz uma outra necessaire, a Boa Viagem. Você leva os produtos de beleza lá. Aqui você pode levar brinco, pode levar acessório, pode levar o que quiser. Então, eu já coloquei, ó, nessas pontas. Eu vou passar uma costura em cada um dos lados aqui, ó, pra fechar e depois fazer o acabamento. Eu já posso até bater em cima fazendo acabamento. Nessa parte, nós vamos colocar um pedaço pra fora, porque esse pedaço equivale ao material que a gente precisa dobrar, certo? Se for muito grande, você corta um pedacinho, tá? Primeiro eu vou costurar ele aberto, depois na sequência eu acerto ele. E vou fazer esse processo 4 vezes. Tá? Nas 4 pontas. Vamos lá. Bom, aqui já tá tudo feito, ó. Como é que ficou. Agora a gente vai virar ela. Bom, aqui, ó, já tenho a necessaire pronta. Tô com as duas já pronta, ok? Do mesmo tamanho, ó, mesma dimensão certinha. E essas duas, elas vão ser envolvidas por uma outra, num outro material que vai virar uma maletinha. E aí, esse material, esse aqui eu coloquei a binha e esse aqui eu não coloquei. Fica a critério de vocês do que vocês querem fazer. Eu acho que com a binha fica melhor para abrir o zíper. Vou deixar as medidas dela no molde, tá? E aí aqui a gente vai montar um projeto onde vai ter a maletinha, onde vamos encaixar essas partes aqui, tá? Lindas dessa necessaire toda transparente. Toda fofa. Olha que gracinha. Tá vendo? Não. Mas fiz elas iguais, mas você pode usar várias, duas cores diferentes. Pode fazer como você achar melhor. Porque existe uma infinidade de estampas que a Riviera tem, né? Disponível pra vocês. Tá bom? E aí, ó. É só montar a maletinha agora. Próximo passo. Vamos lá. Bom, agora na parte da maleta, da montagem da maleta, eu tenho aqui um tecido de tricoline que eu já sinalizei ele todo e já fiz aqui a costura do velcro nas posições onde vão ser encaixadas as duas necessaires. E aí, na sequência, eu marquei com o alfinete a posição em que eu quero colocar esses bolsos que vão ficar na tampa. Então, eles estão marcando o espaço certinho. Eu usei aqui um estampado diferente, também cor de abóbora, para ficar bem diferente. E montei o zíper com viés, com debrum, como eu faço sempre, né? E aí eu tenho um bolsinho menor e tenho um bolso maior. O bolso maior vai ficar para a parte de cima, aonde tem essa curva, ok? Então, o bolso maior, ele fica para a parte de cima. E o bolso menor fica na direção dos velcros. E aí, aqui sinalizado, o que, que eu faço? Eu venho marcando o meu espaço. Aí, aqui, ó, já sinalizei. Aqui eu também tenho que fazer a marcação, porque eu preciso costurar. Ok? Aí agora é só sinalizado. Eu vou montar, fazer a costura aqui, para que a gente possa seguir o próximo passo. Uma costura aqui para segurar,
Depois aqui para dividir os bolsos, ok? Fiz aqui em cima e fiz outra costura aqui. Essa parte é a parte que vai ser montada o projeto na parte de dentro. Eu vou só fixar aqui do lado. Feita essa parte, já tá aqui montada. Eu vou vir com a parte externa, ó. Eu já fiz aqui uma costura com tecidos tricoline e fiz uma divisão onde eu deixo tudo direitinho para vocês como fazer no molde, ok? As medidas, tudo direitinho, eu fiz uma costura aqui e já passei a manta R2 aqui atrás. Nessa divisão, eu preciso colocar essa alça que eu fiz, ok? Eu vou vir aqui, vou dobrar essa parte aqui, como é uma alça grossa, eu coloquei aqui, ó, eu coloquei aqui um pedacinho de tecido puro, para que eu possa fazer a costura. E eu vou centralizar aqui na divisão certinha do meu material. E é só aplicar. Eu fiz isso daqui para que eu pudesse colocar o viés em toda a volta. Vou fazer o mesmo processo. Opa! Vou fazer o mesmo processo do lado de cá. Vou dobrar. E vou repetir o processo bem aqui. Ok? Já tá aqui colocado. Eu preciso só colocar um velcro para fechar aqui e o outro velcro para fechar aqui, ok? Vamos lá. Eu vou unir aqui as duas partes só para que eu possa sinalizar aonde eu vou colocar o velcro. Depois que eu sinalizei, agora é só costurar aqui e aqui e seguir em frente fechando essa peça. Vamos lá. Feito. Agora é só aplicar ele em toda a volta. Eu vou unir ele em toda a volta. Tô com a parte toda montada, ok? Desse material. Eu vou só passar o viés aqui em volta, tá? E a gente já finaliza essa peça. Vamos lá. Agora é só colocar, eu fiz um debrum pra colocar aqui, né? Pra fazer o acabamento. Já coloquei ele aqui em toda a volta. E aí eu vou rebater, vou passar e depois vou rebater. Se você não sabe fazer, vou deixar um link aqui do blog para você fazer e aprender como colocar. Agora chegou a hora de finalizar, tá? Vamos passar uma costura nessa parte todinha e seguir em frente. Agora é só encaixar a necessaire aqui e vai ficar uma linha pronta para você levar seus acessórios na viagem, ok? Aqui na frente
A gente pode fazer um lacinho para ele ficar bonitinho e fazer um acabamento bem bacana. Eu vou fazer e vou mostrar para vocês como que vai ficar. Bom, já fiz aqui, preguei com uma agulha de mão mesmo, coloquei aqui, prega bem pregadinho mesmo, porque para não correr risco. E aí ela ficou finalizada, já tá pronta. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de baixar o molde aqui na descrição do vídeo, de se inscrever no canal e deixar o seu joinha, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.